Começando a nossa aventura agora, gente. Sair daqui de Bali, vamos lá pra Nias, lá no Sumatra. Eu, a esposa, o filho e o amigo do filho. Vai vendo. Vê o que que vai dar. E o melhor de tudo, vai ter altas ondas. Só eu entrando. We're going to Nias. Where is that? I don't know. Let's find out. I'm Troy Westenweb. I come from Kauai. I rip. Does he rip? No. Not. Boarding gate number 15, second row. Oh, security. Bora partir, primeiro avião, vambora. Isso aí, de terminal em terminal, a gente chega lá, de aeroporto em aeroporto, avião em avião. Daqui a pouco a gente tá lá. Esse é aquele avião que você tem que dar um totozinho na hélice pra ela rodar, entendeu? Segundo a Cláudia aqui, tinha durex na hélice, é verdade. Crazy, and then like, olha que loucura. There's a gnarly. Eu lavo a roupa ali.